No contacto com a Juliana Jorge. Bem-vinda, bom dia. Bom dia, José Eduardo, bom dia, Angola. Dizer que nos encontramos no município de Pangualuquém, este que completa hoje 50 anos desde a sua fundação. Entre as atividades sociais, recreativas, culturais e desportivas, destaca-se a Feira do Campo, que será aberta hoje e terá a duração de 2 dias. Para nos falar um bocadinho mais sobre o que será esta feira e outros assuntos, eu tenho comigo o administrador municipal, Sebastião José Falo, para quem vai o nosso muito bom dia. Senhora administradora, 50 anos, o que é que mudou na vida da população? Eu penso que, de fato, são 50 anos que o município completa. Ela passou a conselho naquela era colonial, a 1 de setembro de 71, e hoje faz 50 anos, muita coisa mudou, de fato. Quem conheceu o Pango há 30 anos vê que há mudanças em termos de educação, da saúde. Na era colonial só tínhamos uma escola pública. Hoje estamos a rondar 14 escolas, uma escola do segundo ciclo. Tínhamos apenas um hospital municipal, hoje temos um hospital municipal, 2 centros e 2 postos de saúde. Então acho que o município está a crescer. Tínhamos as vias de comunicação sem asfalto, hoje tem um tapete asfáltico. Então acho que de fato o município está a crescer em termos de desenvolvimento local. A Boa Nova vai para a aprovação da implementação do sistema de eletrificação neste triângulo, não é? Sim, sim, isto é uma novidade para a população do Pangualuquém ou do triângulo, porque nós vivemos de geradores alternativos e com este projeto acho que de fato as populações vão se sentir mais alegres e os municípios vão desenvolver para o crescimento que nós desejamos. Senhor administrador, hoje o Pango completa 50 anos e o ponto mais alto é, sem dúvidas, esta feira de produtos do campo. O que é que se pode esperar desta feira que será aberta dentro de instantes? Esperamos que, de fato, aliás, a própria feira tem 75 expositores com vários produtos do campo, onde destacamos a banana, a mandioca, o café, o maracujá, o limão, a laranja, muita coisa do campo, e isto vai incentivar os produtores cada vez mais a produzir para o bem da sociedade e não só para o bem do município. Para além da banana, que já sabemos que é a marca da província e também deste município, como é que está o relançamento do café? O café, é uma verdade que este município, para atingir a categoria de município hoje, foi graças à produção de café naquele período colonial, porque o município foi um grande produtor de café, então isso fez com que ele ascendesse a categoria de posto de conselho administrativo. E hoje, atualmente, há muitos produtores que tentam produzir o café, mas infelizmente, por falta de compradores, por falta de incentivo, isso tem desmotivado os nossos produtores. Muito obrigada, senhor administrador. José Eduardo, foram então aqui as palavras do administrador municipal José Sebastião Falo, ele que vai estar aqui connosco ao longo deste dia. Dizer ainda, José Eduardo, que pode-se ver aqui, né, nesta Feira do Campo, vários produtos já expostos, não é? São 25 toneladas de produtos diversos, estamos a falar do maracujá, da banana, da mandioca, abacaxi, entre outros, e nós vamos conversar com um dos expositores. Muito bom dia, o seu nome? Bom dia, senhor João Nunes Simão. Senhor João, é da Fazenda Riudão. O que é que trouxe para esta exposição? Esta exposição trouxemos maracujá, trouxemos banana, trouxemos galinha, trouxemos cana. Nesse momento temos, né, o habitão próprio para a recolha dos produtos do campo. Temos um tempo cachimbo, estamos vindo um tempo chuvoso. A recolha não foi péssima, senão... O que é que espera deste encontro? Eu espero que no próximo encontro os produtores do município do Pango, que produzem mais. Há muita produção, só que o tempo não é proprietário para a recolha de mesma produção.